agora, esse próximo lick, nós utilizamos as tríades de Lá menor, certo? Em colcheia tercinada. Cada batida, três notas. Então, na corda número 1, 8, fazemos o pull-off também para a casa de número 5, na corda número 1. Depois, na corda 2, tocamos o 5 e na 3 também tocamos o 5. E paramos aqui na nota Lá. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tranquilo? Depois, na casa número 12, corda 1, 12, 8, 10, 9, 10 e 8. Também 3 em 3 notas. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Agora na 17, na corda número 1, puxamos para 12, na corda 2, 13 e 14. Fazemos o vai e volta. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Parando sempre na última nota aqui, certo? Agora nós vamos utilizar a oitava do primeiro, sendo 20, 17, 17, 17, 17 e 17. E aqui eu finalizo com o bend na 20. Aqui vou lhe dar uma dica de como limpar esse arpejo. Quando eu faço 8, faço o pull-off para 5, eu tenho que fazer um movimento aqui para não sujar as notas. Se eu não fizer, ele vai ficar assim, ó, soando esse rasgado. Então, quando eu faço pull-off, já puxo. Agora, a próxima nota, eu levanto o meu dedo indicador. Certo? Eu faço esse movimento, porém eu não solto totalmente, ele fica encostando bem leve. Ó, certo? Então, basicamente, nesse arpejo você tem que fazer esse movimento. Assim você deixa ele cada vez mais limpo. Os demais não existe muito problema. Agora, nesse último é a oitava, então você tem que fazer esse mesmo movimento, beleza? O sentido da palheta também é muito importante. Baixo, faço pull-off e eu já venho cima-cima. Baixo, pull-off, cima-cima. Beleza? Esse movimento ele fica contínuo dessa forma na técnica de sweep.